são contribuintes, viu? O prazo para solicitar a isenção do IPTU encerra-se no dia 20 de dezembro. O pedido para solicitar a isenção do Imposto Predial e Territorial Urbano IPTU 2023 foi iniciado no começo de outubro e encerra-se no dia 20 deste mês. O diretor de tributação, Emerson Barbosa, explica quem tem direito à isenção do imposto. Nós temos três faixas para isenção. Tem a lei geral, né? A gente chama de lei geral, que são imóveis classificados como popular, até 80 metros quadrados. A pessoa tem que ter esse único imóvel, residir nele. Tendo dois imóveis já não dá certo, tem que ter um único imóvel e residir nele. A área de construção até 80 metros, classificados como popular. Aí tem o pessoal, portadores, infelizmente, de câncer. Esses aí, eles têm o ano inteiro para pedir, eles não precisam entrar agora nessa regra geral. Os portadores de câncer até têm o ano inteiro para pedir. Também um único imóvel e morar nele, pode ser um imóvel no nome do cônjuge também. A renda comprovada até 3 salários mínimos e não exige mínimo de metragem. E tem uma outra lei também, que essa daí vai até março de 2023, né? Até 31 de março todo ano, na realidade, que a renda familiar até 2 salários mínimos, a área de construção ela aumenta de 80 para 90 e tem, e, infelizmente, também portadores de algumas doenças, como moléstia profissional, tuberculose ativa, alienação mental, esclerose múltipla, neoplasia maligna, cegueira, hanseníase, paralisia irreversível incapacitante, cardiopatite grave, doença de Parkinson, espondioartrose arquilosante, nefropatia grave, estados avançados da doença de Paget, contaminação por radiação ou a síndrome da imunodeficiência adquirida. Esses portadores dessa doença, eles têm até o dia 31 de março do ano, corrente para fazer o pedido de isenção daquele ano. Tá? E lembrando que até 90 metros também tem que ser a renda familiar até 2 salários mínimos, residir no imóvel e ter um único imóvel. Não pode ter dois imóveis. E a classificação como popular. Os contribuintes que têm direito à isenção do IPTU devem procurar o setor de tributação para protocolar o pedido. O setor de tributação está na Avenida Rosário Congro, na esquina com a Rua Oscar Guimarães. Tem uma equipe, o pedido tem que ser feito aqui na tributação, na Avenida Rosário Congro 285, ou por e-mail também pode ser feito, né? O tributacal@treslagoas.ms.gov.br, enviando todos esses documentos, a gente faz também por e-mail. E aí tem a equipe do núcleo de julgamento, a equipe aqui da fiscalização, a equipe da tributação, da Secretaria de Finanças, que faz a análise desses documentos para estar fornecendo ou não a isenção. Em média, de acordo com o diretor, em Três Lagoas, cerca de 1.400 contribuintes entram com pedido de isenção do IPTU. Olha, a média dos últimos 5 anos está vindo em torno de 1.390, 1.400, 1.410. Não tem tido muita diferença nisso daí. Um ano é um pouco mais, um ano é um pouco menos, mas está nessa faixa de 1.400, né? De 1.400 pedidos. E aí a gente vai fornecendo de acordo com as documentações enviadas, né, mandadas para a gente fornece ou nega também, falando, ó, faltou isso, faltou aquilo, né? Se a pessoa, de repente, faltou isso, mas ela comprovou depois, ela entra com a isenção, ela é isenta do mesmo jeito. É que muitas vezes a pessoa vem, não traz um documento, mesmo assim faz o protocolo, a gente tem que negar. E aí ela trazendo depois, ela corrigindo esse protocolo, a gente fornece a isenção normalmente. Mas a média que está em torno disso aí, de 1.400 pessoas. O diretor de tributação explica que a isenção é válida somente para o IPTU 2023. Por isso que a gente sempre faz para o ano que vai vir, né? 2022, pedindo isenção para 2023. Para trás, não tem como mais. Ela tem que verificar, aproveitar o PEP, que ainda está aí até o dia 9 do 12, e vir aqui para parcelar. Mas não tem isenção para trás. A isenção é só para frente.